Salve, rapaziada. Corinthians e Retrô tem tudo para ser um jogo bem tenso, né? Copa do Brasil, Corinthians precisa passar de fase e o Retrô prometeu vir para cima do Corinthians. Mas o Corinthians é um time melhor, quem sabe agora começa a se solidificar. Vence por 3 a 0 o Retrô. Repete o placar do jogo contra o Salgueiro, 3 a 0 Corinthians. Fala, galera do meu timão, beleza? Aqui para deixar o palpite para esse jogo da segunda fase da Copa do Brasil do Timão, nesse mata-mata contra o Retrô lá de Pernambuco. A equipe do técnico Wagner Mancini não vem aqui desempenhando lá aquele primor técnico, mas vem vencendo. Já são 8 jogos de invencibilidades, 4 vitórias consecutivas, e eu acredito que vai vir a quinta vitória consecutiva aí da equipe do Corinthians. Vence a equipe do Retrô pelo placar de 2 a 0 nessa sexta noite. Vamos sextar com o jogo do Coringão. Beleza? Um abraço! Fala aí, galera, tudo bem? Palpite aí para Retrô e Corinthians, Corinthians e Retrô. Corinthians encarando aquele gramado ruim, local ruim. Acho um jogo que era desnecessário de acontecer agora, mas o Corinthians aceitou. Eu não acho que o Mancini vai tomar coragem de uma hora para outra. Acho que vai ser um Corinthians de novo precavido, ainda mais por decisão em jogo único. Então eu vou postar em Corinthians 1, Retrô 0. Se ele for mais corajoso, colocar ali o Cantillo, jogar o time mais para cima, talvez ganhe demais. Mas eu vou nessa linha de 1 a 0 porque o Mancini ultimamente está jogando o time lá para trás. Valeu? Um abraço. Fala, Faraldo, rapaziada aí do meu timão, passando aqui para palpitar Corinthians na Copa do Brasil. Corinthians 2x1 vai passar de fase aí na Copa do Brasil nessa sexta-feira, certo? Estamos melhorando, em breve estamos de volta. Um abraço a todos. Vai, Corinthians. Fala pessoal, tudo bom? Meu palpite para esse jogo de sexta-feira é Corinthians 2, Retrô 0. Beleza? Falou! Salve, rapaziada. Tô aqui para dar meu palpite para Corinthians e Retrô pela Copa do Brasil. Eu espero que o Corinthians faça um jogo tranquilo, que acorde da rodada passada aí do Paulista, que não, definitivamente não fez um jogo bom, e acorde e consiga fazer um jogo tranquilo contra o Retrô. E meu palpite é 4x0 pro Coringão. É isso, valeu. Fala, fiel. Meu palpite para Corinthians e Retrô é 3x0 pro Corinthians nesse jogo bizarro em Saquarema. Acho que vai ser um cenário bem parecido com aquele jogo contra o Salgueiro, que também foi vencido por 3x0 pelo Corinthians. O Corinthians tem totais condições físicas, táticas, técnicas para não passar nenhum tipo de sufoco contra o Retrô, certo? Fala, pessoal que acompanha o meu timão, tudo bem com vocês? Aqui bem rapidinho, vou deixar o meu palpite para essa partida de hoje e é 1 a 0 para o Corinthians, tá bom? Bom jogo para todos!